Bom dia a todos e todas. Eu me chamo Juliana, eu sou assessora de gestão corporativa na Rede Brasil do Pacto Global e pesquisadora no Pacific Institute, the Sea Water Mandate. Eu gostaria de agradecer a vocês que estarão hoje aqui conosco, acompanhando os debates em torno da temática dos oceanos e também a todos aqueles que estiveram conosco, acompanhando toda essa série que ocorreu durante a semana, iniciando na terça-feira. Hoje, infelizmente, chegamos ao fim de uma semana cheia, onde tivemos uma série incrível de webinars, com participação de várias pessoas, vários especialistas, trazendo suas diferentes visões, né, na temática da sustentabilidade dos oceanos. Discutiram vários aspectos relacionados ao ODS 14, que visa garantir até 2030 a conservação e uso sustentável dos oceanos, dos mares e dos recursos marinhos para o desenvolvimento sustentável. Eu gostaria de agradecer especialmente ao Unibis Cultural pela parceria na realização dessa série de webinars, aos nossos patrocinadores Enalta, Tigre, Novelis e aos nossos apoiadores, a Plastic Ocean Foundation e World Observatory of Human Affairs. O tema do nosso webinar de hoje é Oceano, Inovação e Sustentabilidade. Nosso webinar terá duração de 1 hora e meia e pedimos que enviem suas perguntas via chat, elas serão respondidas no momento adequado, devido. Esse webinar também está sendo transmitido nos canais de mídia social da Unibis Cultural e no canal do YouTube da Rede Brasil do Pacto Global. E além disso, também está sendo transmitido ao vivo pelo site ECOA do portal da UOL. Eu gostaria de passar a palavra ao diretor executivo da Rede Brasil do Pacto Global, Carlo Pereira, para as boas-vindas. Você, Carlo. Obrigado, Gil. Pessoal, bom dia. Satisfação tê-los aqui. Tê-los de novo para quem já participou dos outros, ou nesse aqui especificamente. Vou acabar repetindo uma coisa ou outra, mas eu sempre tento trazer alguma novidade para não ficar repetitivo, para quem viu aí as quatro lives, né? E estou bem feliz da gente estar aqui. Eu estou muito feliz com essa série que foi desenvolvida, né? Agradeço demais os parceiros, parceria de primeira hora, o Unibis Cultural, nossos patrocinadores também, os outros parceiros, o do Observatório, por exemplo, que parceira de longa data, e todos os envolvidos e envolvidas aqui para montarem, então, essa série de lives, né? O que eu queria comentar é o seguinte, né? O que o Pacto Global está dedicado a esse tema, né? O Pacto Global, em uma frase, que é uma frase que eu brinco cheia de erros conceituais, mas que exemplifica um pouco do que é o Pacto, né? O Pacto, ele é o braço da ONU para o setor privado, o setor empresarial, né? É muito importante, gente, que a gente envolva setor privado, líderes empresariais em todas as discussões, né? Por quê? Porque o setor privado, ele tem condições de, sem dúvida nenhuma, trazer inovação, financiamento para todas as questões que a gente está discutindo, né? Fora isso, também é do setor privado onde vem boa parte dos danos que a gente causa no ambiente, né? Então, eles precisam, né? As empresas precisam reduzir esse dano e precisam também, mais do que só reduzir o dano, que a gente vinha comentando anteriormente, precisam ter ali uma proposta para suas operações, para suas ações que sejam regenerativas, né? Infelizmente, a gente chegou num momento, principalmente nas questões ambientais, que a gente vinha discutindo, né? Questões sociais, muita gente está sendo deixada para trás ainda, né? É o lema da Agenda 2030, dos ODS, o Objetivo de Desenvolvimento Sustentável. Então, muita gente em todos os países tem sido deixado para trás. É claro que em países em desenvolvimento, né, países de baixa renda, muito mais pessoas estão sendo deixadas para trás, né? Mas as questões ao longo das décadas, dos séculos, questões sociais, de governança, etc., elas foram melhorando, né? Mas em detrimento das questões ambientais, né? Então, a gente vê as grandes preocupações de coisas que não têm fronteira. Então, quando a gente fala da urgência climática e quando a gente fala dos oceanos.
Então, a gente precisa que as empresas tenham ali nas suas ações, ações mais regenerativas. Nesse ponto que a gente está, não adianta mais não fazer mais mal, né? A gente tem que, na verdade, regenerar o ambiente, né? E, gente, quando a gente olha para oceanos, não sou especialista, a gente tem a sorte de ter nossa sexta-feira aqui, começar nosso final de semana, e fica meu agradecimento, depois vão ser apresentados devidamente, mas a gente tem aqui o Matheus, a Jana, Vilfredo, a Patrícia e grandes amigos aí e grandes especialistas nesse tema dos oceanos, né? O que a gente tem que lembrar, né? Oceanos, assim, para além da questão simbólica, né, que tem, que é muito importante, né, e como faz bem, a Patrícia fala muito disso, né, e enfim, mentalmente, o prazer que nos traz, mas para além disso, né, os oceanos, na verdade, são responsáveis, falar um grande clichê aqui, pela vida na Terra, né? E não estou falando de origem da vida, eu estou falando, na verdade, de economia, né? 90% de tudo que a gente consome faz parte das grandes cadeias globais, né? 80% e 90% disso é, então, transportado pelos oceanos. Então, a economia também está muito atrelada aos oceanos, né? E sem falar em geração de energia, etc, etc, etc. Então, a gente precisa fazer um uso mais sustentável dos oceanos e ainda por cima, sem dúvida nenhuma, pensar uma regeneração, né? Já vou terminando aqui, porque vocês não vieram para me escutar, mas escutar os nossos palestrantes aqui. É mais uma coisa que eu estou sempre chamando atenção, no Conselho Global do Pacto Global. A gente teve uma discussão que foi trazida pelo Paul Polman, que é esse CEO da Unilever, que eu achei muito interessante, que ele falou, olha, o clima, a gente está indo, né, para catástrofe, né? Desculpa, o tom catastrófico, mas a gente está indo para uma catástrofe, né? A gente deveria limitar até 1,5 o aquecimento, que tem um efeito muito direto nos oceanos, e a gente hoje está numa trajetória de chegar entre 4 ou até 8 graus, né? O que é um desastre. Tá? É muito grande. E aí o que acontece? Só que o clima hoje, apesar da gente não estar numa trajetória boa, ele tem um call to action muito forte hoje em dia, né? Então muita gente olha ali para o clima, fala do e-mail, fala que a gente tem que tomar ações para chegar lá, né? E tem assim governanças estruturadas, né, para isso e tal. Agora, os oceanos. E aí, de novo, me perdoe se eu estiver errando aqui, mas eu diria que está num grau de complicação tão grande quanto o clima, até porque tem uma interdependência entre os dois, e hoje, e aí vem o comentário do Paul Polman, a gente não tem o 1,5 do que a gente tem para o clima para os oceanos, né? O que significa? Qual que é esse ponto que a vida vai ficar insustentável, né? De novo, é tão urgente quanto. Então, a gente sabe intuitivamente que a coisa não está bem, mas a gente não sabe ter esse senso de urgência para fazer toda a população se movimentar, fazer a sociedade cobrar, e então os governantes e os líderes empresariais tomarem ações efetivas. Desculpa a fala muito longa, mas é um tema que, claro, assim como vocês, mexe muito comigo também. E bom evento para vocês, e de novo, agradecimento muito forte a todos e todas envolvidos e para vocês aí também que estão se escutando. Obrigado. Muito obrigada, Carlos, pela sua fala inicial, pelas boas-vindas. Bom, pessoal, agora dando sequência à nossa agenda de hoje, iremos apresentar um trailer da série Mar Brasil, que é uma série de documentários que apresenta desafios e iniciativas sustentáveis no litoral brasileiro, com a participação de muitos dos palestrantes que participaram dessa semana da nossa série de webinars, como o Vilfredo Schirman, que estará aqui no debate hoje conosco. Também nessa série de documentários tem a participação do Alexander Turra e muitos outros. Bom, essa série é uma coprodução Ocean Films e produtora brasileira, com apoio da Cátedra Unesco para a Sustentabilidade dos Oceanos e USP, com patrocínio exclusivo Enalta via Ancine. Então, vamos assistir agora esse trailer. É
é impossível imaginar a minha vida longe do mar. Meu pai já era navegador e mais tarde passamos a dividir os mesmos barcos em família. Navegando, eu aprendi a respeitar o mar. Conheci a importância dele nas nossas vidas e a imensidão da sua força. Onde antes tinha terra, agora não tem mais. Pego aratu, pego siri, pego sururu, tudo isso eu faço. A senhora pode rastrear o caranguejo, saber quem pegou hoje para o nosso caranguejo. Estar no mar sempre me trouxe uma sensação de muita felicidade. Mas hoje eu também fico preocupada. 99% do resíduo é resíduo plástico. A presença de lixo no mar é um sintoma de uma sociedade insustentável. Nós estamos atravessando uma tempestade muito grande nos nossos oceanos e temos que salvá-lo. Se a gente parar hoje de emitir, demora uns 50 anos para a gente conseguir voltar aos níveis de CO2 de 2002. A saúde do mar, que é tão importante para a vida na Terra, está sendo cada vez mais comprometida. Será que é possível proteger o nosso mar de tantas ameaças? Embarcação em local proibido. A atividade humana sobre o mar tem consequências seríssimas, né? Tem várias espécies que estão ameaçadas de extinção. Nessa série, vamos percorrer o litoral do Brasil e conhecer pessoas e instituições que trabalham para a defesa da vida marinha e a preservação do Atlântico Sul. Embarca com a gente nessa viagem. Eu sou Tamara Klink e esse é o Mar Brasil. Bom, pessoal, antes de dar sequência, então, à nossa agenda, eu só gostaria de dar um aviso que logo após o encerramento do webinar, nós iremos compartilhar o link para o episódio número 4 da série Mar Brasil, que trata do lixo e poluição da série Mar Brasil, né, dos oceanos. Então, fiquem conosco. Também gostaria de avisar que a gente vai enviar um e-mail para todos aqueles que participaram dessa série de webinars com o link para todos os episódios da série Mar Brasil e também o link para a gravação de toda essa série de webinars. Agora eu gostaria de passar a palavra para a nossa moderadora de hoje, a Patrícia Furtado de Mendonça, que é fundadora da Aquamater, membro da Liga das Mulheres pelos Oceanos, coordenadora Brasil da Rede de Educação Latino-Americana para o Oceano e advisor do GT Ocean's Voice, do IUNGO, o Movimento Internacional de Jovens Ligados à Convenção Quadro da ONU sobre a Mudança do Clima. Bom, a palavra é com você, então, Patrícia. Bom dia, Ju, bom dia a todos e todas. Nossa, que alegria e que honra estar aqui a convite da Rede Brasil do Pacto Global para moderar a última das quatro mesas dessa série, todas dedicadas ao nosso oceano. E não é a primeira vez que o Pacto se dedica a promover ações para os oceanos. Eu, ano passado, tive a honra de participar de um workshop e consulta, que era o Princípios Empresariais para Oceanos Sustentáveis, que foi realizado em parceria com a Plataforma de Ação para Negócios Sustentáveis em Oceanos da ONU. E haveria outros webinars em março que foram cancelados por causa da pandemia. Então, acho muito importante que o Pacto esteja se envolvendo já há algum tempo com essas ações em prol do nosso oceano. Bom, a mesa de hoje, ela dialoga com as mesas anteriores, que falaram da década do oceano, dos efeitos, dos impactos do esgoto e do plástico no oceano também. Porque a gente sabe que todos esses temas, eles estão interconectados. Assim como os ODSs também dialogam todos entre si.
Isso da mesma maneira que estão interconectados todos os sistemas do nosso planeta, né, que integram essa tão delicada, essa tão frágil teia da vida. E eu digo sempre, o oceano, ele nos ajuda também a olhar para todas essas interconexões e interdependências, exatamente porque todas as formas de vida complexas se originaram ali. E todas as águas que estão em terra também estão conectadas e, por sua vez, nos reconectam com o oceano, porque de lá elas vieram e para lá elas voltam. E é por isso que o oceano nos ensina, nos mostra mesmo que, através da colaboração, da cooperação e da simbiose, que nós podemos nos esforçar juntos para cuidar desse oceano, assim como ele cuida de nós desde o início. E sabemos que o planeta está sofrendo com o aquecimento global, o Carlo deu um quadro disso também, e os efeitos no oceano são devastadores, isso é fato. A gente tem aqui a elevação do nível do mar, que já está provocando imigrações, e o cenário das emergências climáticas vem pior ainda. Sabemos da acidificação, que causa, entre outros efeitos, o branqueamento, da morte dos corais. Temos agora, se fala muito também da desoxigenação, que com impactos imensos também em todos os ecossistemas marinhos. Já foram mapeadas zonas do nosso oceano que têm até 40% menos de oxigênio. Tem tecnologias já sendo usadas para bombear o oxigênio da superfície da água do mar para o fundo. Então é realmente delicado. E eu estava vendo outro dia um vídeo do Antônio Guterres, o secretário-geral da ONU, dizendo que a pandemia, esse cenário atual, nos permite, sim, repensar a nossa relação com o oceano, nos dando a oportunidade de fazer diferente. E o Peter Thomson também, que é o enviado especial da ONU para o oceano, ele afirma que, mesmo diante de todos os desafios impostos agora pelo coronavírus, para a recuperação da economia, a gente sabe que isso é importante, a gente não pode só pensar em curto prazo. Temos que olhar para longo prazo, considerando a saúde do oceano, se não quisermos caminhar, voltar para trás. E o Peter Thomson também, ele afirma que a fidelidade ao ODS 14, ela é inevitavelmente uma fidelidade a todos os ODS, né? E eu estava dizendo, o Carlo, no primeiro dia, ele já retomou esse tema hoje, ele fez menção, ele faz sempre essa necessidade de promovermos também uma cultura de regeneração do nosso oceano, porque ele deve ser sustentável, mas capaz de se regenerar, porque sem um oceano saudável, a vida humana no planeta está em risco. A gente sabe que sem nós, o planeta sobrevive. Nós é que precisamos dele. E outro dia, na primeira mesa, teve uma fala também do Glauco Kimura, muito interessante. Ele nos convida a passar a olhar para a nossa realidade como que através de uma lente azul, como se pudéssemos colocar um óculos do oceano para passar a ler a vida na Terra através desse óculos, né? E nesse sentido, a partir desse discurso, desse olhar a partir do oceano, é que eu queria falar de inovação. Porque normalmente nós pensamos em inovação e pensamos em inovação tecnológica, né? Mas a tecnologia, ela surge diante de algum desafio. Mas antes da tecnologia, antes do desafio, é esse olhar que precisa ser inovador, enxergando as coisas diferentes. Então, esse convite aqui para olharmos a vida na Terra agora também a partir do oceano. E eu queria comentar novamente, a partir da mesa do primeiro dia, que nós temos agora o Programa de Cultura Oceânica da Unesco. E eu acho que ele traz também um gatilho que é muito inovador nesse sentido. Ele propõe que nós olhemos para o oceano como um. Então, nós temos a força do hábito, né, eu mesma, em falar dos oceanos. Mas esse convite a olhar o oceano como um é para poder trazer todas as pessoas para a responsabilidade, para cuidar desse oceano que nos conecta a todos. E a Unesco, por exemplo, lançou também esses dias um programa, uma campanha, que é o Drop the S, que é exatamente para a gente cortar esse S, uma mudança de mindset para nos integrarmos nessa ação coletiva. Porque todos os povos estão envolvidos,
e são responsáveis por esse oceano. Não só quem está na zona costeira, mas quem vive dentro também, que respira o oceano. E se nós pensarmos, a própria composição química do nosso sangue é muito similar à água do mar. Nós somos também esse oceano inteiro das nossas origens, somos habitados por ele. Então, eu digo, é esse oceano regenerável e sustentável, ele generosamente continuará, se for assim, se nós cuidarmos dele, absorvendo o gás carbônico e, em troca, nos ofertando esse oxigênio, essa energia, os alimentos, sendo essa autoestrada líquida que permite a circulação de tantos barcos pelo mundo, nos dá diversão, nos dá medicamentos. Se nós pensarmos no momento atual, o teste rápido do COVID, ele é feito com uma bactéria que é encontrada em fontes hidrotermais do leito oceânico. Então, se nós pensarmos efeitos, por exemplo, de minerações pesadas, de outras atuações, como equilibrar isso tudo para que esse oceano não pare de regenerar? E aqui acho que vale citar também a economia azul, que se ela for dinamizada de uma forma regenerável e sustentável, ela pode sim nos oferecer inúmeros benefícios ambientais, sociais e econômicos. Nós temos em inglês a chamada Blue Energy, né? Que é a energia oceânica, que é uma energia que é produzida a partir de recursos naturais do próprio oceano. Nós temos os ventos, as marés, as correntes, a salinidade, a diferente temperatura da água e até mesmo só a superfície do oceano sendo usada para a produção de energia eólica e solar. Temos também a chamada Blue Food, né, que a gente no Brasil fala mais nos recursos pesqueiros, com todos os produtos da aquicultura e da pesca. Lembrando também que não é só alimento, as fazendas aquáticas de kelp, que é uma alga, também produzem um elemento que é usado hoje para a realização de embalagens descartáveis, uma espécie de bioplástico. Olha a inovação que nós temos aqui também. Mas, com todo esse plástico, esgoto, enfim, que vai parar no oceano, como nós vimos nas mesas anteriores, mais ainda, os antibióticos e hormônios que são usados na aquicultura não sustentável, isso daqui, que efeitos vai ter? Que segurança alimentar vamos ter para consumir o que vem do mar? Mesmo um vegetariano que come o sal, que come as algas, tem o microplástico já ali, como já tem também no ar que nós respiramos. Então, acho que para pensar também o papel dos jovens hoje, há muitos projetos inovadores e sustentáveis ligados a essa economia azul que são desenvolvidos por jovens e que podem ser escaláveis se tivermos os investimentos, se eles forem viáveis economicamente. Então, há uma grande produção de projetos inovadores incríveis considerando essa saúde do nosso oceano. E aqui, para chegar ao final, nós sabemos de todos esses desafios e que é urgente a mobilização de toda a sociedade, não só de empresas e governos, que às vezes a gente joga isso para eles, mas nós somos responsáveis a partir do nosso voto, do nosso consumo, das nossas atitudes, para que os objetivos do ODS 14 e da década do oceano sejam de fato alcançados. Cada um de nós, como nós dizemos, é sim uma gota importante desse oceano. E nós precisamos, por isso, para atingir, para alcançar a sociedade, precisamos de grandes comunicadores que nos ajudem a traduzir para a população em geral todos esses desafios, todos esses dados que a ciência nos traz. Isso precisa chegar às pessoas. E esses comunicadores também têm que ser capazes de sensibilizar as pessoas para enxergarem esse real valor do oceano em suas vidas. O Programa de Cultura Oceânica da Unesco tem essas perguntas que traz para a gente, que é: como eu influencio o oceano? Como o oceano nos influencia? Imagina se cada um na Terra pudesse se fazer essa pergunta e, a partir daí, ter um gatilho diferente para a sua ação, para encontrar as soluções. Então, precisamos, sim, de artistas, de esportistas, de pesquisadores, de toda essa biodiversidade humana que nós temos, para que sejam as vozes do oceano.
E ainda mais agora, teve uma recente comunicação do Vladimir Ryabinin, que é o secretário executivo da COI, a Comissão Oceanográfica Intergovernamental da Unesco, que há duas semanas, num painel de oceano organizado pelo Fórum Econômico Mundial, ele anunciou um novo princípio da década do oceano, que é um oceano que engaja e inspira. Então, com isso, é que eu quero passar a palavra para os nossos convidados, comunicadores, engajados e inspiradores, pedindo que se apresentem e que deem também um panorama sobre a sua atuação nesse tema. E, para começar, eu vou convidar, então, Matheus Solano, ator, defensor da campanha Mares Limpos e da implementação dos ODSs da ONU. Matheus, a palavra é sua. Obrigado, Patrícia. Bom dia para todo mundo. Bom dia, Jana. Bom dia, Wilfredo. Bom dia a todos e todos que estão aqui assistindo esse importante debate, né, sobre algo que é vital. Mas, Patrícia, você já falou tudo. Você não deixou nada para eu falar. Porque eu acho que, bom, e o que para mim é o principal disso tudo que você falou é essa mudança de lente, né? Uma mudança de olhar, que é muito complicada. Num mundo em que a gente vive, cheio de confortos, né? Pretensos confortos e tal. Eu estava pensando como o ser humano se acostuma rápido, né? Tem até uma história engraçada, parece que no mesmo dia em que pôde-se usar Wi-Fi nos aviões, alguém já sentou e já reclamou que o Wi-Fi era lento. Então, assim, o ser humano é um eterno... insatisfeito, mas também ele está eternamente se acostumando com hábitos muito nefastos, né? E se a gente pensar na cultura dos descartáveis, na cultura do plástico, isso é muito recente, gente. Isso é de 60, 50 anos para cá e já fez um estrago fenomenal, né? Então, para os incrédulos que acham que a gente é pequeno para fazer algum estrago nesse planeta, somos muitos, né? Somos muitos e temos hábitos muito nefastos que não levam em consideração a natureza em primeiro lugar, que não botam essa lente, como você falou, Patrícia, essa lente azul. Pelo contrário, a gente foi se afastando da natureza, né? Desse pertencimento, né? E isso desde muito tempo, né? Não é desde a Revolução Industrial para cá, é muito antes, né? A gente se colocou num lugar, numa empáfia, né? Num lugar de uma vaidade, um orgulho, que, na verdade, reflete uma grande insegurança do ser humano, que, na verdade, é gigante na sua pequeneza, né? E não consegue se perceber assim, né? A gigantesca maravilha que é ser poeira intergaláctica e ter uma breve passagem por esse planeta, né? E de como isso é milagroso, né? Portanto, me apresentando aqui, eu fico, digamos, na linha de frente entre a nossa galera e a galera que nunca nem pensou em pensar sobre o oceano, sobre natureza, e o que o oceano tem a ver comigo, né? Eu faço justamente essa ponte entre as pessoas que me assistem, que gostam do meu trabalho, que eu rapto elas, digamos assim, para a questão fundamental da sustentabilidade, né? E como defensor dos mares limpos, tive o enorme prazer de conhecer a família Schumann, Wilfredo, inclusive, e de estar dentro do famoso barco deles, de ler o livro, de participar da história de vida deles. Assim como outro dia também esbarrei com Amir Klink. Mas realmente, como é difícil, né, para a gente que vive na Terra, né, convencer o outro de que o oceano é tão importante, né? A gente joga nossos dejetos na água, que, na verdade, é o berço da vida, né? Então, é para mudar um paradigma muito, muito fundamental, né? Sigamos sendo semente do mundo que queremos ter, né? Obrigado pelo convite. Obrigada, Matheus, que fala linda. E agora vamos seguir, e eu queria passar a palavra para a Jana Del Favero, que é doutora em oceanografia e editora do blog Bate-Papo com Netuno. Jana? Bem, bom dia a todas e a todos. Muito obrigada, Juliana, pelo convite, é uma honra estar aqui.
É uma honra participar desse debate ao lado de pessoas que eu tanto admiro, né? Wilfredo, Matheus. A gente já participou de um evento junto do Conexão Oceano, eu palestrei também, mas não tive oportunidade de novo de conhecer, assim, pessoalmente, abraçar, né? Tá todo mundo sentindo falta do abraço. E eu vou começar, então, já que eu não sou um ator famoso, nem um velejador super conhecido, né? Vou começar do básico. Eu sou Jana, sou bióloga, sou mestre e doutora em oceanografia. Atualmente, eu sou pesquisadora de pós-doutorado aqui na Federal do Rio de Janeiro. Como a Patrícia disse, né, editora de um blog de divulgação das ciências do mar, o Bate-Papo com Netuno. E agora, a partir do último mês, eu posso falar que Humana do Sovaco, que é o meu cachorro, que eu transformei num personagem de livro infantil com a temática marinha. Na verdade, serão três livros, acabei de lançar o primeiro. Bem, e como pesquisadora em início de carreira, né, eu estou no meu segundo pós-doc e para carreira acadêmica, isso ainda é um início, eu atuo na inovação e sustentabilidade dos oceanos, gerando informações, gerando e analisando dados. Se eu perguntar aqui, o que vem na cabeça de vocês ao pensar em inovação, eu aposto que muitos pensarão em máquinas modernas, né? A gente é treinado a pensar nisso e temos vários exemplos, né? Eu vou trazer aqui a máquina recém-criada pelo holandês Boyan Slat, não sei se eu falei o nome dele certo, de retirar plástico do oceano, né? Ele até fundou a empresa Ocean Cleanup. E eu nem quero discutir a máquina em si, se ela é efetiva ou não, mas eu queria refletir com vocês sobre o tanto de pesquisa que teve por trás dessa invenção. Pesquisa em corrente oceanográfica, nos vórtices que estão acumulando plásticos, no sensoramento remoto, dos tipos de plástico que essa máquina vai retirar, do que fazer com esse plástico após retirar do oceano, entre tantos outros estudos, né? Trazendo, talvez, para um momento que a gente está passando e querendo mudar essa mentalidade de super máquinas, em abril, uma biofarmacêutica francesa, a Emarina, anunciou testes clínicos com pacientes graves de COVID-19 usando a hemoglobina de um poliqueta. Para quem não sabe, né, um poliqueta é um animal marinho, popularmente chamado de verme marinho, mas eu diria que ele é mais parente da minhoca. Então, ele seria uma minhoca marinha, digamos assim. E o que, que essa hemoglobina faz? Ela transporta 40 vezes mais oxigênio dos pulmões para os tecidos do que a hemoglobina humana. E como ela não está contida em células sanguíneas, como a nossa, ela tem a vantagem de ser compatível com todos os tipos de sangue humano. Ou seja, a ideia é utilizar essa hemoglobina, essa molécula, antes que o paciente com COVID-19 precise do respirador, e assim aliviar a UTI. Só que o ponto que eu quero chegar é que os estudos com essa hemoglobina não começaram agora com a pandemia. A empresa em si já estuda esse poliqueta, essa substância, desde 2007. E ainda teve uma série de estudos prévios que é preciso lembrar, né? Teve alguém que descobriu esse poliqueta, que descreveu esse poliqueta, aí começaram estudos biológicos no poliqueta para chegar nessa hemoglobina super poderosa e ainda compatível com a nossa. E ainda tem os estudos, né, de se cultivar os animais, de produzir essa hemoglobina em larga escala, né? Então, assim, eu acho que o principal do que eu quero falar da minha atuação é que nenhuma pesquisa acontece do dia para a noite, né? Por trás de uma pesquisa aplicada que chegue a gerar um produto inovador que vai brilhar os olhos da pessoa, existe muita, mas muita pesquisa básica. E, infelizmente, essa pesquisa básica não é valorizada no Brasil. E, sem pesquisa, nós não vamos ter inovações, nós não vamos chegar na sustentabilidade dos oceanos. Então, acho que é assim que eu me apresento, dando uma cutucada aí, igual falando, né, no oceano, puxando a sardinha para o meu lado. Obrigada, Jana, obrigada por essa contribuição,
De fato, o oceano tem muita coisa para nos dar. E agora eu passo a palavra para Wilfredo Sherman, empresário e nosso grande capitão das expedições globais da família Sherman. Wilfredo, o palco é seu. Bom dia, é um prazer enorme estar falando aqui com vocês, né? E com essas pessoas todas que fazem de tudo para melhorar esse nosso grande oceano, esse nosso grande pulmão do mundo. E nesses 36 anos no mar, a gente está sentindo que ele está pedindo fôlego. Ele está, por favor, me ajudem. E nessa última expedição que nós realizamos, a Expedição Oriente, onde nós passamos por vários países, principalmente, inclusive, nesses países da Ásia, que é um grande, pela população, né, polui muito em termos de plástico, nós paramos numa ilha, nós estávamos navegando de Papua Nova Guiné em direção ao Japão, uma parada na ilha de Guam. E nós paramos numa ilha pequena, nas Carolinas do Norte, é chamado Micronésia, é perto de Palau, muitos conhecem Palau, é muito perto, e não tinha ninguém. E nós dissemos, puxa, vamos conhecer essa ilha, ilha pequena, muito pequena. E aí nós fomos para a ilha, quando chegamos lá, nós ficamos apavorados, mas muito plástico, Em poucos metros, nós dissemos, vamos limpar isso aqui. Em poucos metros, nós colocamos nosso bote, nosso inflável, e começamos a colocar, e enchemos o bote, que nós temos uma compactadora que compacta 80% do nosso lixo, né? O nosso barco realmente ele foi feito para isso, com compostagem, nós temos horta dentro do barco, para vocês terem uma ideia. E aí foi feito um vídeo, mas um vídeo muito simples, assim, e a gente colocou no Facebook, e para ver realmente, porque eu fiz um apelo nesse vídeo. E foi uma coisa impressionante, foram mais de 2 milhões de pessoas, entende, que acessaram, mas é um vídeo natural que nós fizemos. E nós vimos realmente que as pessoas estão preocupadas. Bem, chegamos no Brasil e dizendo, puxa, vamos fazer algo, vamos fazer alguma coisa. E aí nós instituímos o Conexão Família Sherman, levando formadores de opinião. O Matheus Solano esteve conosco lá em Recife. Né? Levamos a Paloma Bernardes, né? um skatista, o Samelo, pessoas, né? a Foquinha, que tem assim... acompanha ela quase 1 milhão e 800 pessoas, né, de 15 a 18 anos, e nós queríamos realmente que essas pessoas vissem a necessidade de fazer alguma coisa. Inclusive, nunca me esqueço que nós fomos a Fernando Noronha, e o ICMBio faz um trabalho belíssimo lá, né, acompanhando na praia da Atalaia e tal, e nós fomos caminhando tal, e com uma proteção total. E quando chegamos na praia, a gente colocou a mão na areia, a areia era verde, vermelha, né? O microplástico. E aí a gente mostrou nisso, e todos os influenciadores mostraram, olha o que está acontecendo, né? Os peixes estão comendo esse microplástico, esse nanoplástico, e nós estamos comendo peixe, e já está afetando isso já comprovadamente, cientificamente. Então, dizendo, puxa, temos que fazer algo maior. Temos que levar essa voz além do Brasil para todo mundo. E aí surgiu o nosso projeto A Voz dos Oceanos, né, que é uma grande onda. Não é a voz dos oceanos, família Sherman, não é a voz do oceano de todos nós, de todos vocês. E nós estamos saindo, era para sair esse ano, mas não deu para sair por causa da pandemia. Inclusive, há 3 semanas atrás, eu estava lá nas Falklands Malvinas, E estava para vir já final de fevereiro, e aí deu a pandemia, né? Minha família estava em São Paulo, e estava só meu filho, a Érica, minha nora, e eu, e ficamos mais de 2 meses lá, em West Falklands, e vimos 2 fazendeiros, para vocês terem uma ideia. E nós fomos nas praias, caminhando nas praias, nos grandes fazendas lá,
E a gente viu muita pesca fantasma, né? Ou seja, o que é pesca fantasma? É aquele material, entende, de pesca que é jogado no mar. Isso realmente a gente viu muito, mas muito, até nas ilhas South Georgia também vimos a pesca fantasma, e o pessoal joga no mar como se fosse assim, entende, lixo. E são 640 mil toneladas de jogadas só de pesca fantasma, todos os anos nos oceanos. Então, é uma campanha, Se Voz Oceanos. Ontem mesmo eu conversei com a Marinha, vamos fazer alguma coisa, porque todos os barcos de pesca, quando eles vão para o mar, eles têm que se registrar na Marinha, têm que fazer um curso para essas pessoas, ou dar uma orientação. Olha, não joga, traga para no seu barco e depois leva para reciclar. Então, saiu a Voz dos Oceanos. A Voz dos Oceanos, vamos sair o ano que vem, em agosto, e é realmente para chegar em vários locais, em loco. Exemplo, no Brasil, nós vamos pegar 4 meses, desde Santa Catarina até Pernambuco, junto com o nosso barco, fazendo mutirão com unidades de conservação, né, com ONGs, com universidade, com escolas, e uma limpeza nas praias. E a nossa ideia, isso nós estamos desenvolvendo, de trazer, quando vier todo esse plástico, ter uma compactadora hidráulica, compactar esse plástico ser levado, entende, para ser reciclado e para fazer bancos para a praça das prefeituras, né? Envolver pessoas, envolver formadores de opinião, e vamos ficar 4 meses, depois nós vamos sair do Brasil e vamos a Cuba, a Miami, né? Vamos passar por América Central, onde que tem um problema seríssimo, seríssimo entre os países ali, entende, da costa da América Central, Honduras e Guatemala, que tem mais de 10 quilômetros de plástico. Mas nós queremos transmitir ao vivo, isso é conscientizar as pessoas, transmitir ao vivo, não só as coisas ruins, mas as coisas boas que estão acontecendo. Né? E não adianta só bater no plástico, não adianta isso, nós temos que achar soluções. É essa a ideia. Então, nós fizemos uma joint venture com uma empresa, uma startup, que tem como foco, entende, a mudança de polímero, trazer ideias inovadoras. Essa é realmente a Voz dos Oceanos. Né? E um programa educacional. Nós já tivemos a experiência da Segunda Volta ao Mundo, nós fizemos uma joint venture com uma empresa americana, Adventure Online, com alunos de todo mundo. Então, essa é a ideia, levar para os jovens. Inclusive, é impressionante nisso. Os jovens hoje estão muito conscientizados. Toda a vida que nós quando nós apresentamos os nossos projetos, tal, inclusive para empresários, se puxa, meu filho está direto, ele não usa mais canudinho. Não, é isso, ou seja, de levar essa grande onda para o Brasil e para o mundo. Meu Deus, é muita coisa, é muita informação, é muita vida. Eu fico me perguntando sempre quantas coisas os olhos do Vilfredo já não viram, né? Que eu também gostaria de ver. E ele trouxe agora também essa questão novamente desse plástico, né? Que nos está envolvendo, que está sufocando a gente e o nosso planeta. E antes de passar para a pergunta do Matheus, eu queria só lembrar, né, de tantas alternativas, por exemplo, que nós temos hoje de bioplástico, tantos materiais resistentes com a mesma textura do plástico para os mesmos fins, feitos, por exemplo, com cascas de abacaxi, de banana, de mandioca, de beterraba, com casca de ovo e até mesmo com casca de camarão e lagosta. Então, o que é desperdício pode ser usado numa economia circular, no círculo, para que a gente encontre as alternativas, né? Porque temos essa quantidade imensa de plástico, já é um desafio reciclar. E aí, a gente vai continuar produzindo tanto? Então, como favorecer uma transição, ainda que no tempo possível, por conta da economia, para a gente olhar? Porque o caminho está ali na frente. Bom, e agora juntando isso para a pergunta para o Matheus.
Matheus, primeiro, eu queria que você falasse qual foi a sua motivação para se engajar na campanha Mares Limpos da ONU. Onde teu coração começou a bater para você fazer isso? E depois também, o que é importante aqui nessa mesa de hoje, como você vê a comunicação, o papel de comunicação dos artistas no apoio a todas essas iniciativas que visam a disseminação do conhecimento em torno do desenvolvimento sustentável, do consumo consciente, do cuidado com a natureza que somos também. Queria te ouvir. O que você nos diz? Obrigado. Bom, eu acho sim. Bom, pelo menos existem, eu acho que existe o artista que quer só viver da sua arte e existe o artista que quer usar essa visibilidade para dizer alguma coisa que importa, né? E de um tempo para cá, né, há 3 anos atrás, eu meio que lutava por tudo ao mesmo tempo, né? E lutava entre aspas, né? Porque fazer coisa na internet não é exatamente lutar, é também, faz parte. Mas aí eu falei, bom, quem luta por tudo não está lutando por nada. Qual é a minha questão, né? O que, que me move? E aí fui para a questão das questões. A questão ambiental, assim como professor é a profissão das profissões, a questão ambiental, sem ela devidamente debatida e bem realizada, não tem outra questão, né? E eu acho que é a questão das questões. E eu sempre fui educado como filho da natureza, eu acho. Tive uma mãe, graças a Deus, que sempre me apresentou a natureza com muita reverência, muito carinho, muita curiosidade, né? Pelo pequeno, pelo grande. Então, de uns 3 anos para cá, eu me tornei também um ativista ambiental e acho que é fundamental que mais e mais artistas e pessoas de visibilidade, pessoas que o povo gosta de ouvir, né? Que se engajem na questão ambiental, né? E aí, naturalmente, alguns convites foram acontecendo e quando eu fui chamado para ser defensor do Mares Limpos, eu nem hesitei, porque... de fato, se a questão ambiental é a questão das questões, dentro da questão ambiental, o oceano, né, também é a questão das questões. Então, é isso. Então, foi natural. Eu acho muito importante que mais e mais pessoas de visibilidade se coloquem para fazer isso que eu falei na minha primeira fala, para ser essa ponte com quem nem está pensando nisso, porque está automatizado numa forma de viver que... sem saber que essa forma é nefasta, né? A questão da pesca fantasma é uma delas, né? Enfim, quanto à questão do plástico, vou continuar, Vilfredo, batendo no plástico, sim, porque acho que, como disse muito bem a Patrícia, não tem sentido a gente continuar produzindo. Né? A gente tem muito, a gente encheu de sujeira, então que as empresas aprendam a recolher essa sujeira e reciclar, né? Como há pouco tempo atrás, como eu já disse, a gente já vivia sem tanto descartável, né? E a ressignificar também, né? Porque o que eu sinto falta é de um investimento na indústria da reciclagem, né? A gente vê um plástico, ok, mas são qual plástico? Né? São 6 tipos de plásticos e para a maioria deles não há o que fazer com eles. E eles vão sendo empilhados lá na triagem quando chegam lá, porque não existe uma máquina que transforme isso em outra coisa. Né? Então, essa indústria, esse olhar precisa ser incentivado para ontem, né? A gente já tem uma indústria da reciclagem, mas que é usada de forma, na minha opinião, de forma absolutamente... A gente já botou a corrupção lá dentro. Porque como é que uma empresa que ia jogar coisa fora, né? Que a gente já sabe, já aprendemos que não existe fora, mas que ia jogar coisa para fora da sua fábrica, se propõe a vender para catador? Eu acho isso de um absurdo tão grande. Então, para explicar, as empresas, por exemplo, a indústria têxtil, aí ela ia jogar um monte de pano fora, aquilo ia para um aterro, ia acabar no rio e fatalmente no mar. Mas não, aí você tem um catador que pega aquilo ali e que leva para uma indústria onde aquilo é reutilizado. Pois bem, essa indústria, ao invés de dar ou de pagar esses catadores por fazerem esse serviço por ela, não, eles cobram, né, do catador.
Né? Então, isso tudo tem que ser revisto, visto oficialmente. Né? Preciso botar um olhar oficial para a indústria da reciclagem como alternativa para o buraco em que estamos. Matheus, é muito forte isso que você está dizendo, e você trouxe aqui também, chamou a indústria têxtil, e a gente está aqui falando muito do plástico, né, porque é o que há de mais visível em termos de poluição, esse resíduo sólido que nós vemos, que aparece nas filmagens. Mas a indústria têxtil, ela é a maior poluidora também, né? Se nós pensarmos em todas as microfibras, está ali no invisível, a gente não está vendo, parece que não é um problema, mas é também dos problemas mais brutais que existem. E acho que eu queria agora fazer um chamado, a partir disso também que você está dizendo, você comentou da sua mãe, de como você começou a aprender a entender, a ter um entendimento sobre o que era a natureza, e eu vejo que hoje muitas crianças e muitos jovens, eles já estão mais à frente, né? Estão eles também educando os seus pais. Então, essa importância, quando eu falo da gente chegar à sociedade, mas principalmente também chegar a esses jovens e crianças que vão fazer, não o amanhã, mas o hoje, como influenciadores também dos seus pais. E aqui eu acho que vale eu dar um spoiler, eu tive autorização para dar um spoiler, da autorização da Francesca Santoro, que coordena o Programa de Cultura Oceânica da Unesco, que vai ser lançado em breve um movimento global chamado Geração Oceano. Ele vai ser lançado na Itália em outubro, e já vai estar aqui pipocando pelo mundo, que eu acho que dá uma força, dá um suporte institucional também para fazermos mais ações dentro da década também para chegarmos a esses jovens. E falando dos jovens, eu volto para a Jana e eu queria que ela respondesse aqui uma pergunta. Jana, comenta para mim, como surgiu essa ideia inovadora de popularizar as ciências do mar por meio da criação do blog do Bate-Papo com o Netuno, que ele também tem uma outra inovação, que ele tem um foco também nas mulheres, né, que chegam forte hoje nas próprias ciências do mar. E quais foram os principais desafios na criação desse projeto? E eu queria, antes que você respondesse, só comentar, gente, o blog realmente é incrível, a página do Instagram, ela começa colocando assim, descomplicando a década, descomplicando aquilo. E é necessário, porque a linguagem do cientista pode não alcançar esse jovem que quer tudo colorido, que quer história em quadrinhos. Então, o blog Bate-Papo com o Netuno traz isso. Jana, a palavra é tua, me diga. Bom, eu acho assim, que o blog surgiu até um pouco da inquietude que o Matheus apontou, assim. Nós éramos um grupo de pesquisadoras que tinha essa inquietação de fazer algo a mais, de militar por algo a mais, né? O Bate-Papo com Netuno, na verdade, ele foi idealizado por uma amiga minha, a Catarina Marcolin. Hoje ela é professora na Federal do Sul, na Bahia, mas na época éramos todas alunas de doutorado, e ela reuniu outras colegas, eu acho que no começo éramos em 8, e eu inclusive, né, e todas nós já estávamos cansadas de responder perguntas do tipo, oceano o quê? Ah, tua pós em cenografia, Matheus e Patrícia, escuta isso até, o pessoal da arte cênica, assim, tua pós em cenografia? Você não cansa só de estudar? Quando você vai arrumar um emprego de verdade? E eu juro, gente, eu nunca pedi dinheiro emprestado para essas pessoas que me perguntavam quando que eu ia arrumar um emprego de verdade. E a mais doída de escutar, que eu acho que para mim e para todos os meus colegas, é viver na custa do governo é fácil. Quero ver quando você for trabalhar. E eu sempre me pergunto para a pessoa que pergunta isso, o que é fácil, né? Se ela tem noção o tanto que recebe um mestrando e um doutorando nesse país e o tanto que a gente trabalha, né? Bom, mas voltando, essa inquietação começou em 2014. Na época, eu estava fazendo parte da minha dupla titulação nos Estados Unidos, né? Terminando o doutorado no meio. E eu fui convidada por uma colega para ir em um evento sobre mulheres nas ciências no Woods Hole. Para quem não conhece o Woods Hole, é um dos principais institutos de oceanografia do mundo. E esse evento era ainda organizado pelo MIT e por Harvard. Bem, eu confesso assim, que eu fui, mas assim, para conhecer o Woods Hole.
Só que eu fiquei impressionada, assim, com a quantidade, a qualidade dos dados apresentados, e eu fiquei chocada que eu nunca tinha ouvido falar em viés de gênero na academia no Brasil. Aí eu lembro que eu saí do evento, eu já escrevi para minhas amigas, vamos fazer uma sessão sobre mulheres de ciências no blog. Na época, o blog ainda estava só na ideia, a gente lançou ele em 2015. Umas aceitaram na hora, vamos fazer. Outras deram trabalho, muito trabalho, assim. Eu tive que mostrar dados, como a diminuição do número de mulheres ao longo da carreira. Eu lembro de argumentar perguntando, quando vocês vão embarcar, vocês tomam cuidado com o tipo de roupa que vocês estão levando para não levar algo decotado, para não levar algo curto, que não pareça vulgar? Todas falaram que sim. E isso já não é normal, a mulher não precisa ter esse cuidado. E aí, eu acho que a gente foi o primeiro blog a discutir sobre mulheres nas ciências do mar do Brasil. E eu confesso que a gente recebeu muita crítica por isso, muita crítica. Teve um momento até que a gente pensou em desistir da sessão, tipo, não dá para ficar levando essa sessão para sempre. É, a gente recebia comentários do tipo, chega de mimimi, vão pesquisar, vocês não estão querendo leitores homens na página de vocês. Mas, assim, a gente não desistiu, a gente cresceu, aprendeu, evoluiu. Hoje, recentemente, a gente chegou até a realizar uma pesquisa sobre assédio sexual e moral em mulheres embarcadas, e os resultados foram, assim, chocantes. Nós estamos crescendo essa pesquisa junto com um psicólogo, porque realmente, assim, foi assustador os dados, os depoimentos que a gente recebeu. E a gente viu que é importante mesmo, né, falar disso. E a gente fica muito feliz, assim, de ver o tanto que essa discussão atingiu outros canais, atingiu eventos nacionais, né? Agora, na pandemia mesmo, teve um estudo que foi publicado em jornal científico sobre como a produtividade tem atingido diferentemente homens e mulheres pesquisadoras, né? As mulheres estão publicando menos, estão em menos coautoria em trabalhos científicos durante a pandemia, e uma das causas deve ser por causa do terceiro turno, né? Muitas mulheres com as crianças em casa, mas não vem ao caso aqui, né? Agora, quanto aos principais desafios do blog, eu acho que com certeza é a falta de financiamento e valorização. Infelizmente, aqui no Brasil, para muitos concursos públicos de docente ou até mesmo para progressão de carreira já de professor, o fato de você ter uma página ou de realizar atividades de extensão fora do ambiente virtual, o que a gente também faz dentro do nosso limite, conta muito pouco. E isso, assim, desmotiva, né? Porque você faz, perde tempo em algo que não é valorizado. E não só é não valorizado, assim, para pontuar na carreira, mas também financeiramente, né? Para a gente conseguir, por exemplo, mudar do Blogspot, que é um domínio gratuito, para o Wix, e dar uma cara mais profissional para a página, a gente teve que fazer uma campanha de venda de camiseta. Tipo, hoje a nossa equipe é de 20 pessoas, entre ilustradoras, tradutora, revisora de conteúdo, formatadora da página, e todo mundo é voluntário. Todo mundo tem o trabalho principal, né? E isso dificulta bastante para que a gente tire nossas ideias do papel, né? Para que a gente realmente atue na página. É isso. São muitos desafios, né, Jana? Acho que um lado, o desafio do investimento em pesquisa como um todo no Brasil, em ciência, e do outro lado, esse enfrentamento que nós temos hoje, nível global, com relação a minorias, né? A questão, enfim, racial, de gênero, religião, não é nem espaço para entrar nisso aqui. Mas acho que a gente está vencendo, né, com relação a mulheres na ciência, tem avanços. Eu fiquei feliz outro dia, por exemplo, quando eu vi a notícia da Cat Sullivan, que ela foi a primeira mulher, primeiro ser humano, na verdade, mulher, que
foi para o espaço e foi para as profundezas oceânicas, né? E se a gente pensa também hoje no combate à pandemia, os países que estão na frente com relação ao combate do coronavírus são também comandados por mulheres. Eu acho que está chegando um protagonismo, né, de reconhecer a importância da mulher em termos não só da ciência, mas de grandes posições, né, de liderança no mundo. Bom, eu vou mudar agora de tema e eu vou trazer Vilfredo de novo. Vilfredo é tão inovador e tão visionário que ele antecipou coisas que eu queria perguntar para ele. Mas como ele é um universo de experiências e de olhares, não faltam perguntas, né, Vilfredo? Bom, eu queria primeiro lembrar que são 37 anos que a família dele vem construindo essa relação muito próxima com o mar a partir de várias expedições. Como ele mencionou, por exemplo, essa viagem para a Micronésia. Enfim, ele já foi em todos os cantos do mundo, gente. É muita riqueza. Então, Vilfredo, a partir dessa riqueza de experiências que você teve, tem uma questão que eu sempre trago assim, né, nos meus trabalhos, que é como nos reconectarmos com o oceano. Então, a pergunta é, você encontrou muitos povos, acho que sobretudo tradicionais dessas ilhas, que têm uma relação de amor com o oceano. E, naturalmente, eles protegem esse ecossistema marinho todo, né, que dá a vida e dá a subsistência a eles também. Ao contrário da maioria da população urbana, que vive nas cidades e que muitas vezes perdeu, mesmo quando mora na praia, que enxerga aquilo como um playground de diversão, mas perdeu uma real conexão com o oceano. A pergunta é, na sua opinião, nós podemos fazer para reconectarmos a nossa sociedade com o oceano a partir do coração? Para que, com aquela ideia, né, quando você conhece, você pode amar, e amando você cuida. Qual é o gatilho para as pessoas cuidarem desse oceano a partir do coração? O que você viu? Olha, eu acho que o gatilho é realmente levar essa educação, entende, de sustentabilidade aos jovens. Mas também, paralelamente, o governo tem que acompanhar com leis, né? Eu nunca me esqueço, no nosso instituto, Cat Sherman, nós fizemos uma campanha aqui na praia, lá em Bombinhas, inclusive, na época que a Marina Silva era ministra de meio ambiente, ela veio inaugurar, e ela disse assim, olha, Vilfredo, faça um projeto, e nós temos recurso a fundo perdido, nós já tínhamos levantado tudo no município, que tinha os catadores, e só que esses catadores levavam todo o lixo, entende, que catavam para suas casas. E era um problema social, era um problema de bullying com as crianças quando iam para a escola, porque fediam, e era um problema seríssimo. Então, fizemos todo um trabalho de levantamento, fazer uma cooperativa. Ou seja, nós tínhamos recursos, através do Instituto Cat Sherman, nós tínhamos recursos a fundo perdido do governo, mas tudo isso teria que passar pela prefeitura. E aí que vem a dificuldade, ou seja, a dificuldade, o que, que é? E que o intermediário dos captadores, eles iam ficar de fora. Então, o intermediário dos captadores tinha, vamos dizer assim, amizade com o prefeito e a coisa não evoluiu. Então, são essas pequenas coisas que acontecem, entende, aqui no Brasil, que deveria mudar. Lá fora, a gente vê coisas muito bacanas, viu? Como a Nova Zelândia, ou seja, no supermercado, nós vimos no supermercado, e lá tinha o refil, né? Ou seja, você levava o seu plástico, né? Produtos de limpeza, ia lá no refil, bum, colocava, e aquilo você usava várias vezes, né? Isso tem várias ideias boas que existem aí no mundo, mas também eu acho o seguinte, que as pessoas têm que se... Eu nunca... Você falou ainda há pouco daquilo de envolver os jovens, as crianças, eu nunca me esqueço que eu estava na BR-101 e eu estava atrás e um carro, de repente, jogou um plástico, né? Jogou plástico e tal. E eu passei desse carro e comecei a buzinar, não faz isso, não faz isso. E a gasolina estava terminando, eu parei no primeiro posto. O carro veio atrás, eu assim, pronto, vai ter problema aqui. Ele saiu do carro, a pessoa, e veio pedir desculpa para mim.
Porque os filhos deles, desse pai, isso não se faz. Ele levou um puxão de orelha dos filhos porque tinha feito uma bobagem. Né? Então, eu acho que é isso, vamos dizer assim, esse nosso projeto de Voz do Oceano é isso, de conscientizar o jovem, o adulto, porque o adulto muitas vezes diz, não, isso é coisa para os jovens, mas não, é coisa que nós precisamos fazer urgente, né? E a gente veio, nós vimos várias experiências, nós tivemos uma experiência muito legal na primeira volta ao mundo, isso mais de 30 anos, né? Lá em Tonga, dois biólogos, um casal da Califórnia, e chegamos lá em Tonga e a base de alimentação do povo tongano era aquelas conchas grandes, né? E não tinham mais, né? não existia mais, existia só em grandes profundidades. E eles nos pediram para nos ajudar para filmar, porque o rei de Tonga estava dando apoio, né? O último reinado do Hemisfério Sul era o rei de Tonga, mas estava incentivando. 23 anos depois que nós passamos lá, estavam as fazendas, entende? As conchas estavam voltando. Então é isso que a gente está discutindo. A gente tem que fazer alguma coisa agora para ser resolvido. E a indústria tem que entrar realmente, né? O Carlos falou isso no início. As indústrias têm que se envolver, porque futuramente vai ser isso, é um propósito. O produto que não tiver propósito, com essa juventude, entende que vai ser o consumidor lá na frente, ele está fora do mercado. Então, eu acho que as indústrias estão abrindo os olhos nisso. Não, nós somos parte também. Né? Não é como no caso da indústria de cigarro. Não, o problema é de quem fuma. Não, não é. Não, é um problema das indústrias também. Então, elas têm que procurar. E muitas delas estão fazendo um trabalho belíssimo. Eu estou vendo, realmente, estão se preocupando. Né? A gente ver algumas iniciativas como essa, a própria PepsiCo, a própria a Nestlé, a Coca-Cola, né, em termos, vamos dizer, investindo em reciclar esses produtos, mas fazer alguma coisa, não ficar simplesmente, não, isso não é um problema nosso, não, é um problema sério da indústria também. E eu acho que a ONU, o Pacto Global, está levando, ou seja, está focando bem nisso. E esse programa está sendo muito, muito bom. Ou seja, a gente já está vendo nas escolas, né, o que está acontecendo. Esse programa educacional que nós vamos fazer vai ser isso. Nós vamos desenvolver cartilhas, mas disponível na internet, em inglês e português, para as pessoas acompanharem. Nós vamos ter pessoas falando, entende? De cada lugar onde nós vamos. Exemplo, nós, não sei se você sabe, mas tem a Ilha Dulce, o Ponto Nemo. Sabe o que é o Ponto Nemo? Ponto Nemo é onde, entende, o lixo espacial cai, porque não existe nada perto, muito longe de tudo. E nós já passamos por essa Ilha Dulce. Você não imagina o quanto que tinha de lixo. Não, não, não lixo espacial, porque cai no mar, isso, mas quanto lixo tem. Então, o que, que nós queremos? Chegar nesses lugares, divulgar e mostrar, olha, onde vem esses plásticos? Tão longe e vem esses plásticos e polui tanta natureza. Né? E não é só aquele lixo do Pacífico que está rodando. Isso tem o lixo no Atlântico, tem em várias partes do mundo, e chegou o momento de a gente estar navegando, era só plástico. Né? A gente viu isso na Indonésia, nas Filipinas, em todas as partes do mundo. E aqui também no Brasil, na Ilha Grande, lá fora da Ilha Grande, nós fizemos a última conexão e teve uma ressaca, né? E nessa ressaca nós fomos para a praia. Tinha garrafa de 20 anos lá, entende? Tinha garrafa de muito tempo, então aquilo fica na areia, entende? Escondido lá, e a gente recolheu vários sacos de lixo, né? E aí nós levamos para o nosso barco, compactamos e aí levamos. É isso, o lixo tem que ter lugares. Imagino vocês numa grandes cidades, se em cada edifício tivesse uma compactadora, né? Reciclado, o lixo separado, compactadora, pode ser hidráulica, tudo igual de caminhão de lixo, né?
pode ter nos edifícios leis que poderiam ter cada município, está aí, ó, os vereadores, tal, levar isso, fazer compactadores nos edifícios, imagina o quanto ia diminuir de poluição de diesel, de pneus, de tudo, né? Isso nós tínhamos dentro do nosso barco, que é 100 metros quadrados, né? Nós temos a nossa compactadora, né? Tivemos na Antártica, foram 25 dias, 25 pessoas, não, 11 pessoas, 25 dias, e três pacotinhos só, três pacotinhos de lixo. Agora mesmo, viemos da South Georgia, né? Chegamos no porto, já estava tudo certinho, o capitão dos portos lá das Falklands disse, nossa, que coisa legal, nós precisamos desenvolver isso aqui nas Ilhas Falklands também, em Port Stanley. Então é isso, com essas iniciativas, eu acho que a gente vai para frente, e a gente tem que acreditar, tem que acreditar, porque não é um negócio assim, ah, não, é só falar, não, temos que botar o pé no chão, arregaçar as mangas e ir realmente com todas as nossas energias, com todas essas pessoas que estão se envolvendo, e aí realmente vai ter a diferença e nós vamos ajudar a salvar esse grande oceano que é o nosso lar, é o nosso escritório, é a nossa vida. Nossa, Wilfredo, é isso, né? Eu fico pensando, a partir de toda essa sua fala, tem uma expressão, né, que nós costumamos direcionar a pessoas do poder, que são os tomadores de decisão. Mas os tomadores de decisão, na verdade, somos nós que impulsionamos também essa mudança em todos os níveis. Como você falou, como o Matheus falou, na mesa sobre esgoto ontem, eu não lembro agora quem, estava mencionando a recuperação do Lago Paranoá como um projeto não político, mas um projeto da sociedade, né? Porque os projetos políticos, a gente sabe ainda mais no Brasil, eles são de curto prazo, né? 4 anos você não muda. A gente está falando de um paradigma de uma cultura, por isso a importância de chegar à sociedade, chegar aos jovens, para poder trazer essas mudanças reais. Bom, eu queria trazer agora uma outra grande pergunta, que eu queria que cada um de vocês, Matheus, Jana e Wilfredo, me respondessem, uma pergunta assim, muito típica do momento atual, mas primeiro assim, o que cada um de vocês identifica como o maior obstáculo para regenerar, preservar, conservar esse oceano. Porém, colocando agora a lente da pandemia, né? Como vocês veem, enxergam esse futuro pós-pandemia no sentido da mudança de comportamento da sociedade, na sua relação com tudo aquilo que chamamos natureza, né? Mas eu digo sempre, somos natureza, integramos o ciclo hídrico. Então, como vocês enxergam isso? É uma oportunidade, talvez, de uma maior conscientização ligada ao oceano? Será que as pessoas, nesse pós-pandemia, vão se sentir mais responsáveis com relação a essa regeneração, a essa preservação? Resumindo, qual o maior obstáculo e o que muda nesse cenário pós-pandemia? Nos tornaremos mais responsáveis? Matheus? Estou falando aqui que eu tenho ficado doente com essa questão, porque fico realmente querendo que a pandemia resolva tudo. Sabe? Tipo, vamos sair dessa, vai estar tudo uma maravilha. E não é, né? Não é assim. Sem dúvida, a pandemia nos colocou num estado reflexivo em que nós não estávamos, né? O capitalismo é um trem frágil, sem freio, e que não deixa tempo da gente pensar em muita alternativa até a hora da gente morrer, que está logo ali. Então, essa pausa colocou um freio, né? E questionou pela primeira vez o capitalismo. Meu irmão é um pouco radical e ele falou uma frase no início da pandemia que me ficou muito forte, que falou, pô, as pessoas pensam no fim do mundo, mas não pensam no fim do capitalismo, né? As pessoas pensam numa hecatombe que vai matar todo mundo e pronto, isso vai acabar, mas ninguém nem questiona mudar a nossa forma de viver, mudar a nossa forma de consumir, de produzir, de ser e estar nesse planeta, né? Então, eu acho que essa é o maior desafio, né? Voltando ao tal do seu olhar, da sua lente, que você citou, da lente azul, é colocar essa lente azul nas pessoas.
porque isso é tirar uma série de chupetas, né, desse adulto aí que se acostumou a uma série de coisas ruins. Então, eu acho que é esse, mas é água mole e pedra dura. Vamos lá. Jana, passo a palavra para você. Tá, respondendo a primeira, então, eu identifico dois grandes obstáculos para que a gente precisa passar para conseguir preservar e conservar o oceano. O primeiro é a falta de informação, de conhecimento. E, sinceramente, eu acho que essa é até mais fácil da gente combater do que o segundo, que é como fazer que as pessoas que têm informação, que têm conhecimento, realmente mudem de hábito. O professor Turra, né, no segundo dia aqui dos webinários, ele ainda comparou, né, com um ambientalista fumante. Tipo, as pessoas sabem que o cigarro faz mal e, mesmo assim, muitas pessoas começam a fumar. E um grande problema é que muitas ações em prol do meio ambiente, elas são impostas. É, como a proibição do uso de sacolinhas plásticas em supermercado para diminuir o lixo, né? O que, na verdade, faz as pessoas pegarem raiva da ação, pegarem ódio, pois ela não veio acompanhada de uma ação educacional, né? Daí vem a importância de processos colaborativos que atuem de baixo para cima, envolvendo vários atores da sociedade para ter aquele real engajamento, né? As pessoas precisam sentir que, ao recusar uma sacola, elas estão contribuindo para o meio ambiente. Quanto às outras perguntas, em meio a essa pandemia, muita coisa ainda é incerta, né? Inclusive os impactos no oceano, né? A gente vê, sim, impactos imediatos, né? Como na comercialização de pescado, o que pode ser visto como um respiro bom para muitos estoques pesqueiros, né? A Islândia mesmo, esse ano, não está caçando baleia por causa da pandemia, mas, ao mesmo tempo, tem muita coisa ruim, né? A fiscalização diminuiu, tem impacto negativo nos pescadores artesanais e de pequena escala, principalmente aqueles que têm a venda direta para o turista, né? Então, tem pessoas passando fome enquanto esses estoques pesqueiros estão dando um suspiro, para ver que, assim, colocando em pandemia como uma imposição, né? Como não algo trabalhado. A gente vê, né, muitas pessoas discutem a diminuição da poluição no globo como um todo, né, da poluição do ar. Aí eu já vejo gente afirmando que isso vai diminuir a acidificação do oceano, vai dar uma freada no aquecimento global. Isso é muito, mas muito, assim, precipitado. Por enquanto, a diminuição do CO2, ela é pontual, e para a gente conseguir ver uma resposta realmente positiva, a gente precisa que isso seja mantido e por anos. E eu acho que as pessoas, elas estão muito imediatistas, assim, elas querem ver uma causa efeito imediato em algo que ainda está acontecendo, em algo que é desconhecido, e querendo ver um lado positivo na pandemia, né? Se apegar a um lado positivo. Eu, particularmente, eu não consigo ver um lado positivo ou até mesmo uma oportunidade no meio de pessoas morrendo. Hoje, muitas pessoas podem até estar valorizando mais a natureza, os oceanos, porque elas estão sentindo falta, né? Estão trancadas em casa e estão sentindo falta. E eu acho que as pessoas estão precisando acreditar que esse isolamento que está fazendo tanto mal para elas está fazendo bem para algo. Mas, se quando isso acabar, as pessoas esquecerem, né? E parece que esquecem mesmo, né? Em diversos países que já reabriram shoppings, inclusive algumas cidades no Brasil, fez fila em frente de lojas de grife. Então, tipo, se as pessoas esquecerem e voltarem aos hábitos antigos, de nada vai adiantar esse suspiro na natureza. Eu até, assim, para ser um pouco mais positiva, até me tento acreditar que muitas pessoas estão valorizando mais a ciência, pois é o assunto da moda, né? Nunca se viu tanto divulgadores científicos em programa de TV, em jornais. Se ao menos isso acontecer, eu acho que já seria o primeiro passo para as pessoas se responsabilizarem mais pelas questões ambientais, né?
já que está ficando cada vez mais claro que tudo que está acontecendo está conectado. É isso. Pois é, nós sabemos que temos esse desafio agora, né, que é, de um lado, essa visão romântica, porque a gente vê, de fato, que o planeta regenera rapidinho sem a gente, né? Mas como vai acontecer agora essa recuperação da economia? Lembrando, eu acho que o que eu falei do Peter Thomson no início, um desafio é, pensamos em curto prazo ou em longo prazo? E isso vai determinar a saúde do nosso oceano e a estruturação de uma nova economia pensando lá na frente, né? E na sobrevivência também do ser humano na Terra. Vilfredo, ouvindo você, então, com relação a essa pergunta, como é que é esse cenário pós-pandemia? Você é otimista, pessimista? Como é? Primeiro, o grande obstáculo, o grande desafio é conscientizar as pessoas em todos os níveis, né? Desde o público, governo e empresas. Tem que conscientizar. Realmente, no momento de se conscientizar, a coisa funciona. Vocês todos, imagina um ano atrás. Quem imaginou um ano atrás que todo mundo tem que usar uma máscara? Jamais a gente poderia. E todo mundo está usando. Então, é isso. Ou seja, no momento que tem a conscientização, no momento que precisa realmente ver, olha, os oceanos realmente estão precisando, porque daqui os nossos netos, nossos bisnetos, não sabe o que vai acontecer, vamos dizer, com essa poluição. Olha só o que aconteceu em Veneza. Olha o que aconteceu em várias grandes cidades, metrópoles. O ar estava limpo em pouco tempo. Então, há condições de fazer algo, sim. Então, esse é o grande desafio, de levar. E eu acho que o Covid-19 mostrou isso mesmo, que a gente tem solução, que a gente, por essa visão, entende, do que se o que o mundo está se passando, um mundo mais respirável, eu acho que foi uma coisa que aconteceu e veio naturalmente para chacoalhar todos nós, para chacoalhar o mundo, que é necessário preservar todo esse nosso universo. Maravilha, Vilfredo. Gente, são 12:23, e a quantidade de perguntas que chegou é imensa, tanto pelo chat aqui do Zoom, quanto do YouTube. Então, eu vou tentar, eu digo a vocês uma coisa, graças a Deus, que bom, a boa parte das perguntas, elas não estavam no lugar da informação, nós já temos tanto acesso à informação. A grande pergunta, eu acho que sintetiza um pouco várias, é o que fazer, porque a questão agora não é saber, é agir. Então, assim, chega um pouco isso, o que fazer para, de fato, a população diminuir o uso do plástico? Quais são, que vocês conheçam ou indicam, práticas de regeneração do nosso oceano? Que projetos estão acontecendo e que vocês indicam para as pessoas seguirem e, de alguma maneira, se envolverem com eles também, para que cada um possa fazer a diferença? Então, o que vocês me dizem, assim, mobilização para ação? Vou falar três coisas. Primeiro, os R's: reduzir, reciclar, reaproveitar, repensar o seu consumo, separar o seu lixo, né? A segunda coisa, seguir hashtags que tenham a ver com o assunto. Hashtag ODS14. Hashtag sustentabilidade. Vai chover no seu feed boas ações, bons exemplos, coisas que você vai poder fazer no dia a dia. E terceiro, eu queria chamar a atenção para as ODSs, que são esse ponto de encontro. Às vezes, o seu vizinho pode estar lutando pela mesma coisa que você e você não sabe. Portanto, as ODSs são esse ponto de encontro. O que eu posso fazer pelos oceanos? Vai lá na ODS número 14, que você vai saber não só o que você pode fazer, como vai saber de outras pessoas que já estão fazendo para poder se unir a elas e procurar, etc. Então, essa é a minha opinião. Jana? Bom, nossa, dá para ficar falando um tempão aqui, né? Mas, com o tempo curto, eu vou convidar todo mundo, né, a acompanhar, se envolver com as atividades da década do oceano, que começa ano que vem, né? Eu faço parte do Comitê Nacional de Implementação
e alguns workshops já vão acontecer esse semestre, né? Era para ser presencial, mudou tudo para o virtual. E todo o convite, assim, é para todo mundo se envolver. Escolas, empresa, pesquisadores. Nós queremos atingir vários objetivos que eu acho que são bem, assim, grandes, né? Mas e vai precisar de todo mundo trabalhando, incentivando para realmente acontecer, né? Então, eu acho que o meu convite vai ser para as pessoas virarem os olhos aí para a década. Quem ainda não conheceu, já tem o site. No Bate-Papo com Netuno, a gente está falando bastante disso, né? Pelo fato de eu estar envolvida. E é isso, assim, o convite é para todos, não interessa o setor. E era isso, né, a pergunta. Vilfredo, e você, o que diz disso? Mobilização para ação, o que fazer para regenerar? Que projetos bacanas você indica? Não, eu acho que é isso mesmo, né, de você trazer coisas novas, inovadoras, para resolver, né, esse grande desafio, não só nas indústrias, e cada um de nós, viu, Patrícia? Cada um de nós. Aquele negócio, eu ando cedo na praia, tá? Vou lá, cato o lixo e boto na lixeira. Aí a pessoa vê e diz, pô, que legal, né? Eu digo, faz você também. É isso, todos nós temos que fazer. Cada um é uma formiguinha, cada um fazendo alguma coisa, entende? Isso fica grandioso. E a gente está querendo, o nosso projeto, Voz dos Oceanos, é isso. Ou seja, essa grande onda, entende, para a gente fazer uma diferença muito grande. Eu fico muito preocupado, porque a gente recicla 1,5% somente, que podemos reciclar, isso é perda de dinheiro, é perda de economia, que pode ser realmente resolvida. Então, eu volto a falar, conscientização, entende, cada um de nós, fazer um pouco, e realmente você tem a grande diferença. E eu queria agora, caminhando para o fim, não fazer perguntas a vocês, nem minhas, nem do chat, e abrir esse espaço, Matheus, Jana e Vilfredo, para encerrarem com algo, se vocês quiserem compartilhar com a gente, tanto pessoal de vocês, visão, sentimento, o que vocês dizem para a gente encerrar esse painel com o coração? E o meu áudio. Obrigado pelo convite, antes de mais nada. Realmente é muito bacana hoje ser reconhecido como ator e ativista. E eu acho que o ativismo devia ser intrínseco de todo ser humano, né? Ser ativista, né? Ser ativista é fazer parte, né? É se colocar essa lente mesmo e começar a ver as coisas a partir de outro ponto de vista. Então, convido todos a fazer o mesmo. E agradeço mais uma vez. Eu acho que o que eu tinha para dizer para concluir foi dito na última fala mesmo. Lembrar dos R's, lembrar dos ODS, lembrar das hashtags que conectam você a essa luta, que é uma luta de todo mundo. Obrigado. Bem, vamos na ordem, então? Bom, pode ir. Queria agradecer, né, todo mundo que teve a paciência de ficar aí uma hora e meia com a gente. E deixar o recado assim, se você quer ser a mudança, seja a mudança, se você quer inovação, ajude a inovar, pode ser com o seu tempo, com o teu dinheiro, com a tua ideia, sabe? A gente precisa de mais participação, né? Nenhuma inovação surge sozinha, nenhuma mudança surge sozinha, e você seja é importante, né? Eu caminho aqui na rua com o meu cachorro, né? Com o sovaco, falar dele de novo, e eu levo o jornal. E eu nunca falei para ninguém catar o cocô do cachorro com o jornal, mas é impressionante o tanto de vizinho que já veio falar comigo, nossa, que legal, você usa o jornal e não a sacolinha, eu comecei a fazer isso porque eu te vi. Então, às vezes, você não tem que sair pregando, falando assim, só de você mudar e das pessoas verem, já é aquele efeito formiguinha, né? Efeito borboleta. E é isso, deixar o convite aí para todos, né, para acompanhar a gente, e gratidão por essa mesa. Vilfredo?
Olha, nesse horizonte que nós falamos, né, de recuperação dos nossos oceanos, o que a gente tem que fazer é o que a gente faz no mar. A gente está num bordo, e o vento, que nós chamamos de vento, está sujo, o vento não está legal. Então, você camba, dá o camabalta, né? O cambar, muda de bordo, caça as velas e você tem lá na frente o vento limpo. É isso que nós queremos. E, Wilfredo, é isso, né? Os ventos vêm, as tempestades vêm, mas o comando do barco está na nossa mão, o leme está aqui. É isso aí. Então, somos os agentes de mudança, podemos sim fazer diferente. E acho que, para concluir, dizer a vocês, a década da ciência oceânica para o desenvolvimento sustentável, ela está chegando com uma força que eu vejo diferente das outras décadas. Estamos sim agora na década da ação pela água, estamos sim na década da restauração dos ecossistemas, que chega junto da década da ciência oceânica, mas o oceano, ele desperta amor, ele desperta algo que a gente não sabe explicar. Então, acho que vamos agarrar isso. Olha, uma criança que Matheus trouxe, filho. Vamos agarrar essa oportunidade das ações dentro dessa década, porque é uma possibilidade, sim, da gente proteger essa grande água da vida. Porque esse oceano, ele está em todo lugar. Ele está na água do nosso chuveiro, ele está no ar que respiramos, e é a hora que a gente tem os apoios institucionais também, e vão chegar os apoios econômicos para a gente mudar essa realidade. Eu sou uma otimista, eu acredito, e convido vocês a verem que é possível, que a gente pode sim ser agente de mudança. E com isso eu passo a palavra para a Juliana encerrar, e agradeço também mais uma vez ao Pacto, ao Unibis e à Enalta por poder ter estado aqui com vocês para conversar. Muito obrigada, Ju, a palavra é sua. Muito obrigada, Patrícia. Eu gostaria de agradecer muito a todos vocês que estiveram conosco aqui hoje, aos nossos grandes palestrantes que trouxeram visões diferentes, né, em torno da temática de inovação e sustentabilidade do oceano. Acho que esse debate foi muito rico. A gravação vai ficar disponível no canal do YouTube do Pacto Global. Se vocês quiserem assistir mais um episódio da série Mar Brasil, continuem conosco através do link que está aqui no chat, o link para o canal do Pacto Global, onde vai ser transmitido agora na sequência o episódio número 4 da série Mar Brasil, que fala sobre lixo e poluição. E assim encerramos essa semana, que foi muito rica em conhecimento, em debate em torno da temática dos oceanos, e nos vemos numa próxima oportunidade. A presença de lixo no mar é um sintoma de uma sociedade insustentável. Ou a gente reverte essa situação, ou se acostuma a viver no meio do lixo e do esgoto. As pessoas não têm nem ideia que 60% do nosso oxigênio vem dos oceanos. O nosso oceano é o pulmão do mundo. Segundo a ONU, a quantidade de lixo jogada nos mares ultrapassará o número de peixes em algumas décadas. Esse quadro parece que ele vai piorar, porque as causas da degradação, elas não estão sendo combatidas. Nessa série, vamos conhecer pessoas e instituições engajadas na reversão dessas práticas e suas consequências. Eu sou Tamara Klink e esse é o Mar Brasil. Assustador ver como ao longo da história nós temos transformado os rios e os mares em uma grande lixeira. Você já reparou que tudo que não tem mais utilidade em terra acaba na água? Os rios e os mares recebem esgoto doméstico, agrotóxico, substâncias da indústria química, sobra de medicamento, plástico, tudo isso produzido em terra.
lixo no mar, ele tem basicamente duas fontes. Uma fonte que é a principal, né, chamada fonte terrestre, ou fonte baseada em atividades feitas no continente. Estima-se que 80% do lixo que chega no mar, que está no mar, vem dessas fontes. 20%, portanto, viria de fontes marinhas, né, atividades realizadas no mar, como a pesca, a navegação, de transporte marítimo, entre outras. O lixo, ele, quando é gerado na região do continente, na região terrestre, ele acaba indo parar nos rios e os rios vão levar para o mar, mais cedo ou mais tarde. O item na sua forma original ou o produto de sua degradação. No caso dos materiais plásticos, seriam os microplásticos, partículas de tamanho diminuto e muitas vezes não perceptíveis a olho nu. Então é muito interessante a gente entender a conexão que existe entre o continente e o mar, ou entre o que se tem chamado mais recentemente da fonte para o mar, né? E essa fonte, então, são os bairros, as cidades nas quais esse resíduo tende a ser gerado em maior volume. E com isso, com essa conexão, o resíduo ele vai, então, atingir regiões muito distantes. Por exemplo, aqui em São Paulo, na capital, 18, 20 milhões de habitantes na região metropolitana produzindo resíduos. Quando você vê uma chuva, o Rio Tietê ele fica cheio de resíduos. Esses resíduos vão para onde? No caso de São Paulo, eles vão para o interior. Eles não vão chegar aqui no litoral de São Paulo, porque os rios de São Paulo correm para o interior. Vão parar no Rio do Paraná, no Rio Paraná e depois Rio da Prata, que vai chegar na Argentina, no Uruguai. E com isso a gente tem um efeito que supera as barreiras políticas dos países, tanto no continente e depois no mar, porque esse lixo inclusive volta para o Brasil através de correntes marinhas, afetando as regiões do sul do Brasil. É assim também que a população transforma a Baía da Guanabara, uma das paisagens naturais mais bonitas do país, em um lugar degradado e perigoso. A Baía da Guanabara tem 55 rios que trazem até ela 200 mil litros de água por segundo. Daria para encher 5 piscinas olímpicas por minuto. O problema é que, até chegar aqui, toda essa água recebe uma grande quantidade de esgoto e poluentes diversos ao longo dos caminhos percorridos. Mergulhar em algumas áreas da Baía da Guanabara é disputar espaço com uma grande quantidade de lixo, além de entrar em contato com inúmeros vírus e bactérias. Aqui nesse ponto é do município do Rio de Janeiro. O Canal do Fundão ele é contaminado pelo esgoto, pelo lixo, que é lançado dentro da bacia hidrográfica existente dentro do Rio de Janeiro. E há de se destacar que nessa região, a cidade do Rio de Janeiro, quem tem nome de rio, Rio de Janeiro, não tem mais rio. Quer dizer, praticamente todos os rios que passam em região urbanizada, de forma ordenada ou desordenada, são valões de esgoto, quando também não são utilizados como valão de lixo. A variedade de resíduos é uma maravilha, né? Para não dizer terrível. Você tem o carro-chefe, resíduo domiciliar. Ou seja, o cara pega lá as compras, bota dentro de um saco plástico e atira dentro do rio. E do rio escoa para a Bahia e da Bahia para dentro dos manguezais. Então, é o resíduo doméstico. Você tem o resíduo hospitalar. Agulhas, seringas, uma ampola de sangue, tudo aquilo que você possa imaginar que é gerado dentro de uma unidade hospitalar, muitas vezes a gente encontra aqui. E, além disso, você tem sofás, você tem TVs, você tem caixa d'água, poltronas, ou seja, tudo aquilo que as pessoas não querem mais dentro de casa, mais uma vez, vai para dentro do rio e de dentro do rio vai para dentro da Baía de Guanabara. A cidade do Rio de Janeiro trata menos de 45% do esgoto recolhido, um índice similar à média do nosso país. Mas as cidades que compõem a região metropolitana do Rio e que também jogam esgoto na Baía da Guanabara deixam a situação ainda mais grave. Como vemos, a Bahia reflete a falta de saneamento básico do Brasil. Bom, aqui é o exemplo da má gestão pública. Essa estação é a estação de tratamento de esgoto da Alegria, na Península do Caju.
Ela é a maior estação de tratamento de esgoto aqui da Baía de Guanabara e ela foi construída no período do Programa de Despoluição da Baía de Guanabara, que consumiu coisa de US$ 1 bilhão. Fato é que essa importante estação de tratamento, ela, desde que foi inaugurada, ela só opera com 50% dos seus equipamentos. Se você fizer um sobrevoo de helicóptero, você vai ver que metade dos equipamentos estão parados desde a sua construção. Isso por quê? Porque a contrapartida do dinheiro que veio lá de fora para a despoluição era que o governo do estado fizesse a instalação dos troncos coletores, que é levar o esgoto da casa das pessoas para ser tratada na estação de tratamento. Só que esse cronograma vem sendo arrastado, vem sendo postergado e efetivamente nós temos aquele esgoto que deveria ser tratado dentro da Estação da Alegria, despejado na bacia hidrográfica. Então é uma cena kafkaniana, né? Surrealista, onde você tem uma estação de tratamento gigantesca e esgoto 24 horas por dia escoando pelo Canal do Fundão. E o mais triste é saber que a Baía da Guanabara já foi um paraíso. Os livros contam que no início da urbanização, o número de baleias ali era tão grande que elas até atrapalhavam a navegação. Era um lugar praticamente intocado. Eu fico pensando em todo esse lixo que o Mário Moscatelli mostrou. E isso é uma situação que se repete em vários lugares do mundo. E boa parte desses resíduos sólidos é plástico. Os plásticos, eles são um produto muito interessante para a humanidade, porém, em algumas situações, ele acaba chegando no mar. E quando ele chega no mar, ele vai acabar causando uma série de impactos. Dentre esses impactos, a gente pode listar dois grandes, os principais. O primeiro é aquele que a gente chama de ingestão. Então, os organismos vão acabar ingerindo esse produto, né? Essas partículas de tamanhos maiores ou menores e vão, então, ter um problema de obstrução do seu trato digestivo que vai levar, possivelmente, à morte ou à redução da busca por alimento. Ele vai se sentir saciado e, com isso, o animal vai definhando aos poucos. O outro efeito diz respeito ao emaranhamento. Então, por exemplo, quando se perde uma rede de pesca, que é de plástico, essa rede continua pescando depois que ela é perdida, ou quando ela é descartada voluntariamente, né? Deliberadamente. Então essa rede, que é de plástico, ela fica pescando e ela pesca para ninguém. É chamada de pesca fantasma. E isso tem um impacto muito grande, não só em pescado, né? No pescado que a gente poderia utilizar, mas em outros organismos que acabam se emaranhando, como tartarugas, mamíferos marinhos e algumas aves que são aves marinhas. Levado pelas correntes marítimas, o plástico acaba viajando e sendo globalizado pelos oceanos afora. Navegador experiente, Wilfredo Schurman é testemunha de como o lixo plástico vem tomando conta dos mares. Junto com a família, nos últimos 40 anos, ele percorreu os 5 continentes através dos mares. Nós estamos indo para a ilha de Guam e nós paramos numa ilha chamada West Fayu. E quando nós chegamos nessa ilha, nós ficamos muito espantados. Muito plástico de tudo que é lugar do mundo. Olha, não deu nem 100 metros, nós, um inflável cheio de plástico. E aí nós levamos para o nosso barco, compactamos e levamos esse plástico, levamos para Guam para realmente reciclar. Para você ter uma ideia, sabe quanto é produzido de sacolas de plástico no mundo? 1,4 bilhões por dia de sacolas de plástico. Imagina isso, entende? Vamos dizer, nos córregos. No... E dos 8 milhões de toneladas de plástico que são jogadas no mar, 6,4 milhões vêm dos rios. Muitas vezes as pessoas acham que a poluição é no litoral. Não, não é no litoral. A grande parte da poluição que existe vem dos rios. Então, essas pessoas que moram no interior do Brasil têm que conscientizar que têm que reciclar, têm que colocar o lixo, principalmente o plástico, ele tem condições de reciclar. Veja bem, uma garrafa PET, ela pode ser reciclada 20 vezes.
É isso que nós precisamos fazer. Na Europa, hoje, que mais recicla plástico, 30%. Depois vem a China com 25% e 9% vem os Estados Unidos. Só 9%, você imagina. Nós aqui não tem nem estatística, mas nem 3% a gente recicla e que poderia reciclar. Isso é uma lástima, porque muitos animais marinhos, né, mais de 1 milhão de animais marinhos morrem todos os anos por problema do plástico. O plástico também está presente no mar, na forma de partículas que a gente nem consegue ver, mas que podem causar muitos estragos. São os microplásticos, pequenininhas partículas menores que 5 milímetros, que têm basicamente duas origens. Já chegam ao mar pequenas porque a indústria as fez assim, como as partículas nos cosméticos esfoliantes e em pastas de dente, por exemplo. Ou são partículas geradas a partir de itens maiores, que foram parar nos oceanos e que são degradados pela ação do sol, das ondas e da água salgada. Outra origem dos microplásticos é a lavagem de roupas sintéticas. Ela também produz fibras que, pelo mesmo processo, se tornam micropartículas poluentes nos oceanos. O fato é que quanto menor a partícula plástica, maior a gama de organismos que conseguem ingerir, desde organismos grandes até organismos microscópicos. Nesse sentido, a gente se pergunta, né, mas e aí, né, qual o efeito que isso pode causar? Então o animal ingere, fica com aquelas partículas no seu tubo digestivo e aí tem um efeito na alimentação, né? Ele vai ficar, sofrer de inanição ou vai morrer. Essas pequenas partículas também funcionam como esponjas nos mares. Elas atraem e se ligam a poluentes tóxicos como pesticidas e derivados do petróleo. Uma vez contaminadas, essas partículas podem ser ingeridas por animais marinhos e, apesar do plástico ser eliminado pelas fezes, os poluentes tóxicos ligados a elas podem ser transferidos para os animais. É um processo que leva ao envenenamento da fauna marinha. Além de causarem um impacto na própria biodiversidade, levando à morte desses organismos, existe a possibilidade desse efeito se reverter para nós mesmos, porque a gente acaba consumindo muitos recursos vivos marinhos. Os recursos vivos marinhos, basicamente, equivalem ao pescado. Quando a gente consome esse pescado, nessa carne é possível que exista uma quantidade muito grande de poluentes que foram gerados pelas várias fontes, chegaram no mar e pela cadeia alimentar acabaram então fazendo parte desse material que a gente vai acabar comendo. Então os seres humanos são potencialmente um destino desses poluentes que vão causar efeitos semelhantes que causam nos peixes na gente. Essa questão dos microplásticos, ela está sendo estudada cada vez mais e a gente precisa, enquanto comunidade científica, produzir dados que indiquem para a gente o tamanho dessa questão. Por exemplo, um trabalho feito recentemente na Baía de Santos mostrou que 75% dos mexilhões continham partículas plásticas no seu corpo, né, ingeridas. E isso levanta para a gente uma questão importante, né, em relação a qual a tendência que esse tipo de problema vai ter e como a gente vai combater. E nesse sentido que é importante que o país, né, se posicione em relação a isso e construa uma política, uma forma estratégica de combater isso, que é o que está sendo feito no Brasil, que é o chamado Plano Nacional de Combate ao Lixo no Mar. Está sendo estruturado de forma participativa, com apoio do Instituto Oceanográfico aqui da Universidade de São Paulo, para que se construa essa forma, né, o jeito nosso de encarar esse problema. Como que a gente vai lidar com a geração dessas partículas? Algumas espécies de golfinho têm uma característica muito particular. Costumam viver em um só lugar durante toda a sua existência. Então, se pensarmos nos golfinhos cariocas, aqueles que ficam ali na Baía da Guanabara, eles podem ser descendentes diretos dos animais avistados pelos viajantes no início da colonização. Incrível, né? Mas o que acontece quando o lugar onde eles nascem fica impróprio para a vida? Em geral, esses golfinhos habitam áreas costeiras próximas de manguezais, onde encontram fartura de alimentos, principalmente crustáceos e peixes. Com o alimento em falta, muito lixo e poluição nas águas, a população de golfinhos diminui.
Na Baía da Guanabara, havia 400 animais há 20 anos. Hoje, são 27. O desaparecimento dos golfinhos vem acontecendo desde os anos de 1970, quando teve o início a degradação da baía e o lugar deixou de ser um lar seguro para esses animais. Já houve várias tentativas de reverter o processo de degradação da Baía da Guanabara. Quando o Brasil foi escolhido para sediar os Jogos Olímpicos de 2016, foi criado um consórcio de investimentos pela recuperação do manguezal. Até mesmo uma espécie de barreira para conter a entrada do lixo foi instalada. O grande problema aqui era resíduo sólido. Fato é que, para evitar o aporte desse lixo para dentro dos manguezais, nós criamos um sistema de cerca fixa de 4,5 km. E com isso, instalada a cerca, nós retiramos milhares de toneladas de lixo, de resíduos, de dentro do mangue. Muito bem, foi recuperado, plantamos mais 3 hectares de manguezais que não existiam. Infelizmente, o recurso que sobrava na primeira fase de implantação, na fase de manutenção, praticamente não houve. E aí, nós retornamos muitos passos atrás no item de aporte de lixo. Ou seja, hoje eu encontro a mesma área que foi recuperada do jeito que eu encontrei em 2010, ou seja, completamente degradada. No período das Olimpíadas, o biólogo e documentarista Ricardo Gomes decidiu mergulhar na Baía da Guanabara para registrar a vida que ainda resistia no mar. O mundo inteiro estava falando que a Baía de Guanabara estava morta. Ela estava morta, que já não existia mais vida na Baía de Guanabara. Foi uma das notícias mais transmitidas no mundo inteiro, né? O Trend Topics número 1 do Twitter americano, 6 meses antes das Olimpíadas, era Guanabara Bay e Pollution. Então, assim, estava na boca da população mundial que as Olimpíadas estavam sendo realizadas numa baía morta. E eu fiquei pensando, poxa, essa ainda não é a realidade, né? Ainda tem vida na Baía de Guanabara, né? Porque quando uma coisa morre, a gente perde a esperança, né? Eles sepultaram a Baía de Guanabara dezenas de vezes e eu fiquei pensando naquilo, poxa, isso não está surtindo efeito, né? Essa mensagem de morte não está mobilizando as pessoas em prol da causa ambiental. E eu comecei a mergulhar tentando ver justamente o oposto. Eu fiquei 2 anos mergulhando na Baía de Guanabara para conseguir reunir, né, todas as imagens. Qual foi a minha surpresa, né? Cada dia eu filmava um peixe diferente, cada dia eu filmava um animal diferente. Tartarugas, lulas, polvos e uma dezena de espécies de peixes diferentes que a gente acha que só existem no Mar do Caribe, né, no Nordeste brasileiro, e eles estão presentes aqui na Baía de Guanabara também. E qual foi a minha surpresa também é ver a receptividade que a população carioca teve, né, para essas imagens, né? Foi uma redescoberta desse ambiente, né? A baía continua com todos os problemas, nada mudou na parte física, né? Assim, todo o esgoto dessa bacia hidrográfica, com mais de 10 milhões de habitantes, na sua maioria jogado na Baía de Guanabara, quase sem tratamento. Mas hoje a população sabe que ainda existe vida ali, né? Então eu acho que a sementinha foi plantada, né? Em 2017, o filme Baía Urbana foi apresentado na ONU, em Nova York, durante a primeira Conferência Mundial dos Oceanos. Eles viram, né, na minha singela mensagem, né, ter feito um filme mergulhando sozinho aqui nas águas da Baía de Guanabara, associar um problema local a uma questão global, né? A Baía de Guanabara, ela não sofre sozinha. Ela é um reflexo de todo o mal que o homem vem fazendo com o oceano no mundo inteiro. Livrar os mares do lixo da poluição é um desafio imenso. Imagina você tomar conta da nossa costa, que tem 9 mil quilômetros, e cuidar de todos os oceanos do planeta. É preciso movimentar milhões de pessoas em torno dessa causa. Por isso,
Cada iniciativa local conta e faz diferença globalmente. Na praia de Garopaba, em Santa Catarina, o projeto Monitoramento Mirim Costeiro transforma crianças da região em guardiãs dos mares. Elas aprendem sobre a vida e o ambiente marinho, um conhecimento que desperta a consciência ambiental e se transforma em amor pelos oceanos. Esse método ele envolve várias etapas de pesquisa. Então tem a parte das condições meteorológicas do dia, onde a gente monitora o tempo, temperatura do ar e da água, direção e intensidade do vento, tamanho das ondas, nível da maré. Depois a gente faz uma prática aqui na praia, a gente demarca uma área de pesquisa, né, com os quadrados. Cada equipe faz 5 quadrados de 2x2, onde eles cavam, peneiram, selecionam o que é natural, o que não é natural, anotam, registram tudo nas planilhas de pesquisa. E depois tem a última etapa, que é a análise da qualidade da água, que a gente tem um laboratório que faz aqui mesmo na praia, análise. E a observação da vistoria da praia, que é para ver se essa praia está estruturada para receber o turismo de forma sustentável. Elas cuidam do lixo, que a gente também faz a reciclagem do lixo na nossa escola. E eles também coletam o lixo daqui e a gente leva para lá para ser reciclado. Eu aprendi a não poluir a natureza e que quando a gente vê uma pessoa fazendo isso, a gente chama a atenção dela e falar não pode fazer isso, tem que tacar no lixo, ou se você vê alguma coisa, você taca no lixo. Não importa se é seu ou dos outros. Ah, quando diz, amanhã a gente vai ter o projeto, né? Eles ficam tudo ansiosos, né? Eles ficam aqui uma manhã toda, se deixar um dia todo. E não se cansam e querem trabalhar mais. A criança, ela é uma multiplicadora dessas ações. Tudo que ela aprende na escola ou aprende no projeto, ela leva para casa. Ela ensina, ela transmite, ela replica os conhecimentos que ela adquiriu com o projeto em casa. Eles vão ser formadores de opinião daqui 10, 15 anos, tendo essa bagagem de conhecimento agora como criança, ele é fundamental, muda muito. Eu aprendi que com a cooperação de todos, a praia sempre vai ser mais limpa se a gente, todo mundo ajudar, jogar o lixo no lixo. Como disse o famoso explorador dos mares, Jacques Cousteau, o homem só preserva aquilo que ele conhece. É isso aí. Para mudar políticas, hábitos de consumo e a forma como a gente tem tratado os oceanos até hoje, é preciso criar novas consciências. É a saída para a gente preservar a saúde dos oceanos e a nossa própria vida.